quero ver pegar a gente. Não vão desistir fácil. Para converter essas máquinas, preciso descobrir de onde vieram. Sã e salva por alguns minutos. Preciso disso. Acho
acho que a culpa não é sua. Agora eles acordam. Pergunte caminho se você não sabe. Eu sou o guarda, não mais. A corrupção é a vontade do sol e devemos aceitá-la. Peça ao sol para não cruzar com o tirânico mandíbula.
Agora estou me casando. Guardando pra... Depois eu preparo. Oi, Aloy. Está muito perto agora. Me perguntei como você falaria. Tem uma parede de pedra à sua frente. Olhe de perto, vai encontrar apoios para escalar. Ah, é? E quem botou isso lá, hein? Certo. Por que eu esperaria uma resposta? É muito mais interessante manter o mistério. Derrube a rede de focos do Eclipse, ele disse. Mas como vamos fazer isso? Ah, tá. Esqueci. Não vamos. Eu que faço a parte perigosa. Você só fica ouvindo. Tem apoios para as mãos, bem onde você disse que teria. Tá me ouvindo, Sainz? Ah, seu nome devia ser Silêncio. Certo. Sente-se perto da fogueira e vamos ter uma conversinha. Já era hora de você finalmente aparecer. Nosso propósito esta noite é derrubar os focos em rede. É, explica a parte que eu não sei. Como?
Para começar, será preciso infiltrar-se na base do Eclipse. O quê? É isso aí. Para sua sorte, fiz você chegar pela entrada dos fundos. É logo depois da fenda. Quando chegar na base, você verá o objetivo. Um pescoção perdido que foi extensivamente modificado. Escale o pescoção. Inserido no topo de seu disco, você verá um tipo de módulo. Destrua ele e a rede de focos será derrubada. Você fazia parte do Eclipse? Não faço parte de nada. Sirvo meus interesses, sempre. Mas é verdade que eu ajudei o Eclipse. Mas só depois vi no que podem se tornar. Foi um erro meu. E farei de tudo para consertar. Qual tipo de ajuda você deu a eles? Atravesse a fenda, Eloy. Tem que se concentrar no que importa e sem me questionar.